Sì, Fabio Leone, vocalista di Anga, oggi a banda gravò DVD, do nuovo CD Omni. E quero falar um pouco com a galera, com todos os fãs desse estilo de música heavy metal. Eu não gosto disso, isso é uma merda para mim, però gosto de metal, de rock. E House of Bootleg, esse cara, meu amigo, é foda. Eu mando um abraço e ele manda um abraço a todo mundo. Salve, galera da House! Isso, valeu!